De quem pode ser essa cena que você está vendo? Não preciso nem dizer. Tenho certeza que você sabe que é da Amy Martin. Porque olha, como você pode transformar seu quarto, né? Pode ficar uma coisa maravilhosa dessa, ou assim. Ou assim, ó. Esse kit coordenado, por exemplo, nós vendemos todas as peças separadamente. É, esta peça é uma capa para forrar o seu edredom, percar o fio 180, e é vendido separadamente, até os porta-travesseiros, os lençóis, todo vendido separadamente, e com um preço realmente super bom, porque nós fabricamos, porque é preço de fábrica, e vendemos diretamente para você, sem intermediário. Agora, está tendo uma queima anual de edredons. Por que queima anual? Porque está chegando agora a coleção 98. Então, todas as estampas de edredom coleção 97 vai ser queimada com preço, gente, abaixo do custo. Porque qualidade da Amy Martin é só você pegar e sentir. Você pegar o toque, você vai saber por que, Amy Martin. Então, olha alguns exemplos. Vem ver, olha. Quatro parcelas de R$ 9,90 o edredom casal, dupla face, fofão. Fofão, antialérgico, com umas estampas modernas, elegantes. Olha, se eu fosse você, eu já pegava aqueles que você tem em casa, faz uma caridade, dá pra alguém que necessita e coloca esses edredons, compra meia dúzia, gente. Com fica certeza, com a sua casa, né? Linda e maravilhosa, coordenando com esses edredons, nós colocamos também jogos de lençol, todo coordenados, quatro de R$ 9,90. Solteiro, olha, solteiro ainda é mais baratinho ainda, quatro de R$ 7,90. E cada estampa de lençol de solteiro tem um edredom de solteiro correspondente. Gente, você faz um conjunto, é um conjunto belíssimo, gastando pouco, vai ter coisa de qualidade e vai ajudar quem precisa, quem não tem. Vamos fazer isso? Combinado? Olha, Amy Martin tem de um monte, uma tem que estar pertinho de você. Tem duas lojas que não fecham nunca. Avenida Pacaembu? Avenida Pacaembu 885 e Avenida Celso Garcia 3117 no Tatuapé. Durante a semana nós temos Avenida Ibirapuera, pertinho da Igreja em Moema, Fradique Coutinho em Pinheiros. Agora, quem trabalha fora não tem desculpa. Até as 10 horas da noite tem Shopping Center Norte e Shopping Morumbi. Minha amiga, essa semana tá um arraso. Tem capa para forrar sofá de dois lugares por R$ 29,90. O que você tá esperando? Vem aqui. Amy Martin.